Olá, meus manos! Tô trazendo pra vocês o Dragon Ball reagindo aos TikToks do Saitama. Então é isso aí, tenha um bom vídeo e até logo! Thank you.
pode. Eu já ouvi várias vezes que não dá pra um mortal bater de frente com os deuses. E eu vou provar pra eles um super-herói sem poderes. Sem poderes. Eu já ouvi várias vezes que não dá pra um mortal bater de frente com os deuses. E eu vou provar pra eles um super-herói. Sem poder ser. Não faço ideia de quem você seja ou de onde veio, mas quer saber? Ouvi dizer que é muito forte. Vem me enfrentar. Olha só pra você, transbordando confiança. Vai pra dentro, gerente.